Fala galera, de boa? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou o Bruno e hoje eu vou ensinar vocês uma colorização show de bola. Se liga só no antes e depois. Antes e depois da colorização. Então vem comigo que o conteúdo tá show de bola. Vamos lá, eu vou apagar aqui essa pasta onde eu coloquei todos os ajustes. Nós vamos começar do zero. Primeiro eu vou utilizar o ajuste misturador de canais. Você pode encontrar ele aqui em cima ou aqui embaixo. Vou clicar aqui embaixo nessa paleta de ajustes, escolher misturador de canais. Show de bola. Aqui eu vou vir no canal do azul. Aqui você pode escolher entre os canais vermelho, verde e azul. Eu vou vir nesse slide do azul e vou deixar ele em mais ou menos aqui 10. E nesse slide do verde eu vou aumentar e vou deixar em 100. Show de bola. Só que o seguinte, a pele dela ficou um pouquinho esquisito. E para corrigir isso, eu vou vir nesse slide do vermelho e deixar ele negativo, mais ou menos aqui, menos 22, menos 20, acho que tá ok. Vou só aumentar um pouquinho aqui, esse slide do azul, acho que eu vou deixar em 14, acho que tá ok, show de bola. Vou fechar e vou adicionar outro ajuste, que é o ajuste de matiz e saturação. Vou vir novamente aqui embaixo e adicionar matiz e saturação. E aqui onde tem principal, eu vou clicar e vou escolher cianos. Vou mexer na matiz do ciano, vou deixar mais voltada para os azuis. E vou vir nessa escala aqui de baixo, ó. Eu vou expandir, tá? Essa escala aqui, ó, para pegar mais tons de verde. Então, venho aqui, clico e arrasto. Vou mexendo novamente aqui na matiz. E vou deixar aqui em mais 57. Show de bola. Vou fechar e vou vir em pesquisa de cores, que é esse ajuste aqui. Vou clicar nele, vou escolher o ajuste chamado Crisp Underline Winter, que ele dá uma colorização mais fria para nossa foto. Só que eu não vou deixar ele no modo de mesclagem normal, eu vou mudar para luz indireta. E aqui eu vou diminuir a opacidade, vou deixar aqui mais ou menos 30, 25, acho que 30 tá bom. Antes, depois, você vê que deu bem mais contraste e a foto ficou bem mais agradável. Tirou aquele aspecto de foto lavada, as cores mais opacas, né? Show de bola! Agora eu vou criar uma camada em branco, tá? Clica aqui embaixo, uma camada em branco. Vou apertar a tecla de atalho G para selecionar a ferramenta de degradê, que é essa ferramentinha aqui, ó. Degradê. Vou segurar Alt e vou escolher uma cor escura aqui, um tom de azul bem escuro, dessa, da própria foto mesmo, ó. Escolher esse tom aqui. Show de bola! Vou clicar fora da imagem e arrastar para dentro da imagem. De um lado e do outro. Agora eu vou mudar o modo de mesclagem. Tá em normal? Eu vou colocar em luz indireta. Justamente para escurecer as laterais da foto e chamar mais atenção para o centro da foto. E eu vou criar outra camada em branco. Vou pegar outra cor aqui da foto, uma cor mais clara. Por exemplo, aqui tem uma pequena invasão de luz. Vou pegar essa corzinha aqui. Aqui eu tô na mesma ferramenta de degradê. Só que aqui, ó, eu vou selecionar essa segunda ferramenta, que é o degradê radial. E vou clicar e arrastar aqui, ó. Cliquei, arrastei, adicionei invasão de luz. E eu posso movimentar também, ó, com essa primeira ferramenta, eu posso clicar e movimentar essa invasão de luz. Vou posicionar ela aqui e vou diminuir um pouquinho a opacidade e mudar o modo de mesclagem para divisão. Agora eu vou unir tudo isso aqui numa pasta só, Ctrl G, e aqui eu tenho o antes e o depois. E aí, gostou da colorização? Então não esquece de deixar o like e também um comentário aqui embaixo dizendo o que é que você achou dessa aula. E se você quiser aprender mais sobre edição, eu vou deixar aqui no primeiro comentário fixado o meu curso de edição. E se você ainda não é inscrito nesse canal, se inscreve e ativa as notificações para você receber os próximos vídeos. Se quiser me seguir também no Instagram, _BrunoFotos, lá eu posto muito conteúdo bacana. E é isso aí, tamo junto, até o próximo vídeo.